Isso aí, valeu pessoal, muito obrigado por terem curtido mais um vídeo do projeto Música em Casa. Muito obrigado a todos os envolvidos no projeto. Sempre no final aqui a gente passa a nossa sacolinha virtual para quem puder, quem quiser contribuir com qualquer ajuda. É só acessar o QR Code, só acessar o link aqui. A gente agradece muito, viu? Um beijão para vocês, fiquem com Deus. Até! Backstory.